Subscribe, motherfucker. Eu quero é ver o meu amigo Borup. Ok? Tinha 10 minutos e meio, pá. Vamos lá ver. Bem? Este é fodida. Joga para caralho mesmo. Foda-se. É muito fodido. Foda-se. Quer flash med? Hello. Foda-se. É doente. In the corner, can peek wide, only finds one. Borup is in the flames, can't find one, can't find two, what? Can't find three. He just goes sneaking around the corner, crouching, finds the spray, and there's a piff to find. And Borup goes with the fourth. É perigoso, muito perigoso, muito bom, pá, muito bom mesmo. Ok, isto não é ser bom, isto é. Morreu um bocadinho a cueca, pá. Olha, vacas, este gajo é fortíssimo. Ok? Este gajo é fortíssimo. Fortíssimo. Nascido dinamarquesa, nunca há falta de. De monstros, mano. Vem para aí. Foda-se. Porra. Ok. Pá, até meti um bocado de sorte, mas porra! Esta é bonita, esta é top. A outra teve um bocado de sorte, isto é de uma qualidade descomunal. É fodido. O Borup, é jogador do Strict, pá, é visto como um grande talento na cine dinamarquesa, pá, é muito parecido com o Blame F. Vou ver o Blame F, que agora está no Zero que a destruir tudo, pá, é um gajo que é mais ou menos no mesmo comprimento de onda. Estão a ver? O Blame F é um monstro, mano. Mas o Blame F para mim ainda é melhor que o Borup, mano. Porque o Blame F, vocês viram a entrevista do Mertz? A entrevista do Mertz, mano, o Mertz dizia, tipo, o Blame F entrou nos Heroic há tipo 15 dias e já era o líder da equipa. Era tipo o gajo que mandava, que mete a equipa, que dá hype, que serena as coisas, que dá calls e o caralho. O gajo passado tipo um mês de estar lá na equipa já estava a dar calls e o caralho. E a equipa já tinha tido o Freiberg a dar calls, o Easy Tag a dar calls, que era quem estava a dar agora. E o puto chegou lá, passado 3 semanas está na equipa, já estava a dar calls. E agora está a dar calls, trocou o rolo, deu a AWP ao EasyTech, tirou a AWP no NatoSafix, e em alguns mapas já está a acontecer, portanto isso é uma adaptação que tem que ser mapa a mapa. Em alguns mapas o EasyTech já está como main sniper. Mano, é incrível, mano. Os outros são horríveis, não são nada horríveis, estás maluco? Estes gajos são, isto é tudo FPLs e o caralho, níveis 10 face it. Para isto, foda-se ao puto, o gajo não falha, mano. Nice, porra. Já é doente, mano. É óbvio que isto é um vídeo de highlights, apanhas sempre com as melhores plays e o caralho. Spray. Foda-se. O terceiro é incrível. Maluco, mano. Você tá é louco.
foi. Tem um aim, pá. Impressionante mesmo. 5 de HP. Era, era. Incrível. Oh, com o flash. Incrível. Yeah, yeah. Já está ali, vamos a um grande jogar 1920. Quem trouxe isso? Agora não dá. Esta smoke agora está na meta. Esta smoke agora está. Ia com cara. Esta smoke agora está na meta. Foda-se, é tudo. É a primeira bala, é flicks, é segurar sprays, é tudo, mano. Okay. Nem para isto, mano. Tá foda. Hã? Sempre a rasgar, caralho. Estes estavam todos de eco, pronto, né? Blocos e o caralho. Porra. Nhedas! Incrível, né, mano? Tinha visto isto, meu. Isto é. Movimentação. Um de HP, putz. Mas foda-se. Imba. Picnic. Imba. Olha o pé, olha o pé. Se um gajo devia era jogar Faceit com este ping, ó. Foda-se. Não era? Um gajo devia era jogar com estes pings. Foda-se. Abaixo dos 40 sempre. Flash. Molo é muito bom. Molo é muito bom. Mas os mates deles somou com as bombas e o caralho. Mas ok. É só sair aqui. I'm not back, I'm back. Дальше лига мне. Правда, Кизи может зайти великолепно. Ну почти у него получается, ну вот только сейчас. Последним патроном убивает он Гейда. Боруб спасибо. Делает килл, остается последний Боруб. Будет он навряд ли долго жить, хотя делает 2 килла, но там идет. Там идет. Уже дефулс. Что? Боруб 4 килла из. E bombo, сохраняешь еще. Ну, ты играешь. Ah, a equipa ainda estava o Fava, né? Туда-сюда. И это эйс, будет ли эйс, будет ли эйс. И это эйс. Все громко хлопаем. Um para 5, mano. Que mira de nojenta, puto. Mesmo mira é CSNA. Bem, agora já não se pode dizer nada do CSNA, né? Bang. Tava tudo decozito. Aquela maravilha. Não des a cara, puto. Não des a cara. Ele vai mesmo maluco, olhem para isto. GG. Oh, Jesus. Foda-se. Ai, caralho, mano. Caga nisso. Teve sorte que aquele estava todo fodido. O primeiro teve um bocado de sorte, os outros não sei, parece estar a trollar. Caralho, mano. Mas é maluco, né? Ignore the bull, that's all good. Molosh, já puxaram a smoke, faceitzinha, pronto, sabes como é que é, né? Bro. Espera, bro. Espera, bro. Espera, bro. Espera, bro. Ignorou completamente e muito bem mesmo. Não, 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 não.
Que dor no dente, puto. Esta merda magoa. Foda-se, mandou-me uma quincada agora. Hã? Viram? Este é o counter, ok? Vocês virem a smoke do André para o short, isto é uma boa maneira de dar-te counter. O problema aqui é que ninguém disse ao Boruk da equipa dele que smokeou o short. Porque se disserem ao Boruk que smokei short, o Boruk vai morrer. Entendem? A smoke que está lá é uma smoke do CT. Pronto, diferente, né? O Boruk também não consegue fazer estas plays a jogar com o André. Vixe, o gajo até sabe. Era muito nervoso. Ia fudido, resetar o recall com o P2000. É fudido. P2000 é um bocado. Caralho, que mina. E ninguém lhe acertou. O gajo do meio tinha que lhe acertar. É o atual. É o atual. E o Snatchy, ó. TFPL. Se ele quer 0 por, está? Bom jogador, mano. Acima de tudo é bom jogador. Tiragem de info. Saltinho maroto. Cima. Só vi gang. Ele agora vai entrar ali. Já vi aí que clear 3 an. Tá na mão. Foda-se. Cheirou. Faz-te rápido, ok, Maré? Faz-te rápido. Aquele sentou. Olha. Place the vehicle. Foda-se. Isto são anos a jogar este jogo. É um jogador jovem, com muito rápido, com muito talento. Hein? Mas isto também é um vídeo de highlights, né? Vocês não pensam que ele faz disto a todas, a toda a hora. Pega na Deagle e rebenta. Pois não se esqueçam que isto também há muita. O gajo tem primates sempre violentíssimas no Face. Estão a perceber? What the fuck, atrasado mental. O que ele tentou fazer era bloquear a porta, tá vendo? Estava aqui para tentar bloquear a porta. Vocês repararam? Ele tipo faz ali não sei quantas frags, ele estava 13-10. Estão a perceber? É um vídeo de highlights. Um vídeo de highlights é sempre espetacular, certo? Mas este gajo é muito bom, pá. Tem? É muito forte mesmo. Vou-vos meter aí no chat para quem quiser ficar com o vídeo, que é meio bem impressionante, né? É impressionante, o gajo é fortíssimo. Mas este gajo também, sempre que o apanhamos, é sempre primeiros 3 mil e muitos de ilo, com gajo com 4 mil de ilo e o caralho, né? Mas também pode brincar. Se calhasses com um combo contra este gajo da Vazal TF4, já jogámos várias vezes contra ele. Por acaso já não jogamos há uns meses, mas houve semanas em que os apanhávamos e à noite sempre a bater e apanhámos o gajo imensas vezes. O pessoal que vê esse stream há tipo 6 meses ainda apanhámos estes cabrões. Mas é fodido, e há o outro ia brincar com a porta. Ia. E fodeu-se. E fodeu a ronda. E parvo. Mas isto, pá. Mas acreditem, o meu jogador dinamarquês, eu avisei que o Stavn. Pá, não enganava. O pessoal estava todo com o refresh, com o refresh, com o refresh. O Stavn não é pior jogador que o refresh. Não é, mano. É um jogador do caralho. Do caralho mesmo. Magnífico. E este chaval do Blame F, pá, tem qualquer coisa de fora de série. Não, vocês diziam, velho, mas o Blame F é melhor jogador que o Stavn? Não é isso que eu estou a dizer, tipo. Eu não consigo dizer quem é que tem talento, tipo, quem é que tem mais talento, percebem? Se calhar o Stavn até é mais talentoso que o Blame F. Mas o Blame F, tipo, é raro, mano, um jogador daqueles, pá. É um líder nato, mano, é um caller, mano. Assume o jogo, entra sempre à frente. Pá, é um jogador do caralho, mano. É um jogador raríssimo em termos de características, o Blame. Está vendo?